você não tinha nada que ter falado aquelas coisas pro Apolo, viu? Ele só fazia minha mãe chorar. É, o Raí tava certo, Aninha. Apolo não tem nada que aparecer aqui pra atormentar a minha vida ainda mais. Você não tem nada que dar confiança pra ele. Por que que não expulsou logo ele de vez? Ai, ai, Raí, amigão. Deixa eu conversar um pouco com a tua mãe, vai? Vai, xô. Cezinha, Raí, xô. Vai. Preta, você acha que se o Apolo não tivesse sentimento nenhum por você, ele ia vir até aqui e se arriscar sem enxotado? Tá na cara que ele gosta de você. Que gosta de mim? Coisa nenhuma, Elinho. Tá lá metido com aquele diabo louro. Eu, hein? Parece que você não raciocina. Ah, eu acho que quem não tá raciocinando é você, comadre. Pra que que ele ia se dar o trabalho de vir até aqui e dar explicação se ele não gostasse de você? Sei lá, eu lá entendo cabeça de gente falsa. Preta, vendo o Apolo assim de perto, dá pra entender muito bem porque é que você gostou dele. Ele não é só parecido com o Paco, não. Os dois têm, sei lá, a mesma energia. Engano seu, tá? Engano seu, que o Paco era um homem maravilhoso e o Apolo só tem coisa ruim dentro dele. Onde você tava? Onde você foi? Por quê? Aconteceu alguma coisa? Não me enrola. Você saiu dessa casa feito um fugitivo e me deixou dormindo feito uma idiota. O que que é? Foi atrás da neguinha? Tá querendo se livrar de mim? Tá cansado de mim? É isso? O que que é isso? Eu não tinha comprado nenhum anel de noivado. Esse anel é simples, mas foi o que eu consegui comprar correndo. É barato, eu sei. Mas é com todo o meu amor. Lindo. É o presente mais bonito que eu já ganhei em toda a minha vida. Desculpa. Desculpa, eu aqui pensando mal de você. Desculpa, meu amor. Eu sou burra, sou idiota mesmo. Desculpa.